noite de emoção, de alegria e de esperanças. A noite desta quinta-feira foi o início de uma das jornadas mais importantes na vida dos estudantes do curso de enfermagem da Anhanguera, universidade pioneira no curso na cidade de Currais Novos. Eles participaram da tradicional cerimônia do jaleco, um dos momentos mais aguardados para aqueles que iniciam a caminhada na área de saúde. Desde sempre eu queria atuar nessa área da saúde e a enfermagem ela me ganhou. O suporte em questão de laboratório, em questão de sala de aula prática, de profissionais no geral. E é muito bom para mim poder fazer essa faculdade, essa graduação aqui mesmo no lugar que eu moro, porque é um avanço para a nossa cidade em questão de profissionais da área da saúde. É um desenvolvimento que a nossa cidade ela precisa. No jaleco que agora repousa em seus ombros pesa o respeito e a ética. E acima de tudo pesa o amor que cada um deles carrega pela profissão e pelos pacientes pelo resto de suas vidas. Para muitos, vestir o jaleco branco é a realização do sonho de toda uma vida. Aos 17 anos eu tinha já um sonho de praticar alguma coisa que fosse na área da saúde, medicina, enfermagem. Só que a música me tirou na época dessa ideia, desse foco, né? E hoje, 28 anos depois de ter deixado a sala de aula, entrei no cursinho popular Carolina Maria de Jesus. No primeiro ano já consegui uma nota super bacana e hoje estou aqui no curso de enfermagem, super satisfeito, super feliz. E nunca é tarde para você realizar o sonho. Se Deus quiser, antes dos 50, já com cabelo branco, estarei aí formado na enfermagem. Professores, gestores e familiares participaram desse momento. O COREN, o órgão regulador da profissão, esteve presente, fortalecendo os laços e incentivando esses novos futuros profissionais. Esses profissionais que estão aqui hoje são profissionais que vão lidar com o amor de outro alguém, um bem tão precioso, tão especial, que é a vida de outra pessoa, né? Então, o COREN está aqui hoje também apoiando. O conselho, ele regulamenta o exercício da profissão, né? Quero que não, a nossa atividade fim como conselho é fiscalizar para que a sociedade tenha sempre um bom profissional atuando lá na ponta, né? A Anhanguera tem investido na formação de novos profissionais de saúde e recebe anualmente entre 70 a 80 novos alunos para o curso de enfermagem. As mudanças aconteceram no mundo, principalmente nesse pós-pandemia, em que a saúde ela está em evidência. Essa foi uma necessidade que nós identificamos em relação à cidade e região e investimos, né, no curso de enfermagem, como em outros vários cursos da área de saúde. Infelizmente tem sido isso que você está vendo, né? Presenciando um movimento assim que as pessoas têm bastante interesse nessa participação, porque significa saúde, melhor cuidado de todos nós. Isso é muito importante aqui para a região. Entre fotos, abraços e muita comemoração, os alunos vão dando o primeiro passo em direção ao futuro, a tão sonhada profissão.